primeiro é um prazer, né, estar retornando, sabendo que a expectativa de fazer um grande trabalho, dar sequência naquilo que foi terminado agora no Campeonato Paulista, e que a gente tenha a possibilidade de fazer um grande trabalho aqui, conquistando aí, quem, se Deus quiser, o nosso acesso. Você estava reunido ali com a diretoria, o que ficou acertado, contrato até quando, os detalhes, você vem com uma comissão, vai usar a comissão da casa, o que vocês acertaram nessa reunião de hoje, Marcelo? A gente tem um contrato aí de um ano, né? Até o final do Campeonato Paulista do ano que vem, e a gente vai trabalhar com a comissão que é já da casa, que a gente já conhece, né? E só vindo só apenas com o auxiliar, né? Ainda se definir esse auxiliar. Então espero que a gente tenha expectativa já de, já iniciamos já o trabalho, né? De montagem de elenco, de ver quem é que vai ficar. Então a partir de segunda-feira, dia 11, se eu não me engano, né? A gente está à disposição aí do clube e consequentemente esperar a possibilidade de estar com o grupo aí no dia 18. E Botafogo você reencontra um ano, quase dois anos após sua passagem aqui, bem melhor? Não há dúvida, né? Eu acho que a melhora do Botafogo tem sido bem positiva. Então a gente encontrou um clube mais estruturado, com mais condições. Isso é uma coisa super importante. Quando a gente chegou aqui, a gente viu um Botafogo diferente e a gente torce para que as coisas continuem da mesma forma e que a gente consiga acrescentar ainda cada vez mais a condição daquilo que a gente vem buscar, né? Que são os acessos, principalmente agora nessa Série D, e fazer com que o Botafogo possa voltar no Campeonato Brasileiro, onde a gente sempre acreditou que deveria estar. Marcelo, você levou o Bragantino praticamente da Série C para a Série B do Brasileiro, conseguiu acessos lá no Campeonato Brasileiro, mas você não conhece a Série D, não sei se você já disputou a Série D, mas talvez é um torneio muito igual ali praticamente a Série C praticamente, né? Ou não, tem diferença, o que pode se esperar da Série C desse ano, com o Operário que é campeão paranaense, a Caldense que foi vice-campeã mineira, tem o Remo que é um time de tradição, que apanhado você faz da Série D desse ano? É um campeonato, eu acho, é um campeonato de tiro curto, né? É um campeonato é uma competição muito aguerrida. Eu coloco a Série D do Campeonato Brasileiro muito parecido com a A2 do Campeonato Paulista. São times competitivos, times que têm a capacidade de brigar por um acesso. Então eu sei que a gente vai pegar equipes aí que foram campeãs do estado, e a gente sabe que vai ter muita dificuldade, mas eu espero que o Botafogo tenha a possibilidade e a condição de brigar por esse acesso. E tem um bom tempo para você trabalhar, que você também gosta desse tempo, para quando começar a competição a equipe ter a sua cara, né, Marcelo? Exatamente, isso é super importante. Eu acho que nesse momento que a gente está iniciando o trabalho, tem um bom tempo aí para a gente poder reformular a equipe e fazer com que a gente tenha um grupo competitivo e, consequentemente, possa fazer um trabalho muito bom aqui. Você acompanhou o Campeonato Paulista do Botafogo? Te pergunto isso até porque muitos jogadores são do Botafogo e vão permanecer, caso alguma negociação, como já teve a do Isaac, vão permanecer para a Série D. Que apanhado também você faz? Que ideia você tem desses jogadores que vão ficar aqui no clube? Tem o Andrei goleiro, tem o João Lucas goleiro. O que você tem na sua mente desses jogadores? Ah, eu acompanhei sim. Lógico que a gente tem que acompanhar, né? Principalmente a equipe onde a gente trabalhou, a gente tem que ter um carinho especial. E a gente acompanhou sim. Espero que a gente possa aproveitar o máximo de jogadores que permaneceram do Campeonato Paulista, né? E que a gente tenha essa possibilidade. Hoje o Botafogo, é o que eu falei, já tem uma base, já tem uma ideia daquilo que a gente precisa para a competição. Então, o maior número de jogadores que tiver à disposição da gente, a gente vai procurar utilizar. Marcelo, para terminar, você falou segunda-feira, dia 11, a diretoria falou que a representação dos atletas é na outra segunda-feira, dia 18. Você vem dia 11 já para começar a planificar o trabalho, seria isso? E também fazer a apresentação oficial para a imprensa, o pessoal já está querendo saber, seria mais ou menos isso? Uma semana para fazer o planejamento e dia 18 começar a trabalhar? Exatamente, esse é o planejamento que a gente tem aí com a diretoria e a gente poder trabalhar já visando já essa competição. É evidente que já estou no quartel, o soldado que está no quartel quer trabalho, né? Então já estou trabalhando, já estou à disposição da diretoria, a gente já está mexendo já a possibilidade de contratações e, consequentemente, a partir do dia hoje já vem um planejamento todo para a gente aguardar o grupo na outra semana. Seja bem-vindo, Marcelo, que você tenha uma boa sorte, consiga o acesso com o Botafogo, que é o que todo mundo espera da Série D para a Série C. É sempre um prazer, né? E desde já convocando a torcida, né, dos Botafanáticos, para que possa aí estar junto conosco aí, consequentemente ajudando a nossa caminhada nessa competição.